Mira, cansado de auto como está corriendo aquí, ¿vos sabes? Opi cansado mira de auto aquí. Sana la mía, me gai dime, ¿va que puedo ayudarme que cualquier cosa? ¿Está qué teléfono, no sé? Dushi, ¿vos sabes una mitad? Mita na Jerry na na Economic Auto Center. Nanta bai ti un special fin luna aquí, ¿vos sabes? Vou ter que reconhecer com um auto novo. Ai, não, Dushi. Please, vou ter que reconhecer? Sim, tem um auto barata. Tem um auto 43 mil florins. Teco just 2 mil florins. Sim, missa. Missa que nós não temos sempre coi agora aqui. Para o RBC Royal Blank T plus MCB. Não, pois capa nos ajuda a nos de coisa que eu vou aqui. Nos, nos, sa, nos, por purba o aqui que nos porra assim. Sim. Vou por bem aqui na água que nos por papia. Ok, não, pois sa, não, minho, não. Minho nos vem dia 30 de outubro, de 9 horas para 7 horas da noite, ou dia 31 de outubro, também. Tampouco bom por. Ando já domingo, se eu orientou, não? Dia 1 de novembro. De 9 horas para 6 horas. Sim, na Economic Auto Center. Você quer que eu possa vir? Vou por? Danke, Dushi. Me dá garantia, sabe? Nós não saímos com um auto seguro, feito aqui, não. Seguro. Ando me acorda de calor, mas. Quando soda aqui, não está de mim, mas. Nós acorda com erco.